Bom, nesse exercício aqui a gente tem então que fazer um autômato finito não determinístico, né? Que reconhece essa linguagem aqui. Então é uma cadeia de zeros e uns, bem formatadinha, né? Então a gente pode ter zero ou mais zeros no começo, seguido de zero ou mais uns, e seguido de um ou mais zeros no final, certo? Então, algumas cadeias que a gente consegue, que existem nessa linguagem aqui, por exemplo, a cadeia vazia não vai estar aqui, né? Porque a gente é obrigado a ter pelo menos um zero ali no final. Então eu posso ter um único zero, né? Eu posso ter vários zeros sozinhos. Posso ter vários zeros seguido de vários uns, né? Mas eu tenho que ter algum zero no final ainda, certo? Pelo menos um ali. Posso ter, começar com uns? Posso, né? Eu posso não ter nenhum zero aqui no começo, se eu escolher um x igual a zero ali. Mas depois a gente tem que ter pelo menos um zero no final, depois desses uns aí, certo? E várias cadeias aí podem ser formadas. Então, mas basicamente, um monte de zeros, ou se eu resolver gerar um aqui na minha cadeia, né? Eu tenho que ter zeros depois. Certo? Bom, vou tentar descrever aqui alguns estados. Então, me parece razoável ter um estado para lembrar se eu já li esse começo aqui, que é alguma quantidade de zeros, né? Então, a cadeia que eu li até o momento, que eu vou chamar aqui de ômega, ela é do tipo 0 elevado a x para algum x maior ou igual a zero, né? Outro estado que me parece razoável eu ter é um estado que vai lembrar se eu já li alguns zeros seguidos de uns, né? Ou nenhum zero e vários uns, né? Então, um prefixo ali da cadeia que eu estou tentando lembrar, né? 0x, 1y, x sendo maior ou igual a zero e y sendo maior ou igual a zero também. E, por fim, um estado para lembrar a cadeia toda, a formação toda ali, né? Então, já li então algo do tipo 0x, 1y e agora 0z, certo? Se a gente não conseguir projetar só com esses três estados, a gente volta aqui e coloca mais, não tem problema, tá? Aparentemente, só com esses a gente consegue, certo? Então, eu vou ter aqui o estado Q1, Q2, Q3. Faz bastante sentido o Q1 ser o inicial, certo? Porque ele está descrevendo que eu já li algo que é o prefixo das cadeias que eu gostaria de aceitar. Também faz bastante sentido o Q3 ser final, porque ele justamente, eu estou usando ele para lembrar que eu já li algo que é do mesmo formato que eu quero aceitar, né? Faz sentido o Q1 ser final? Apesar de eu estar falando aqui que eu posso aceitar a cadeia só com zero, não faz sentido o Q1 ser final, porque se um estado inicial também é final, eu sou obrigada a aceitar epsilon, né? E essa linguagem aqui a gente já viu que não aceita o epsilon, não, o epsilon, a cadeia vazia não pertence a essa linguagem, né? Então não faz sentido o Q1 ser final. Bom, mas então tô aqui no Q1, né? Ele indica que eu já li zero ou mais zeros, né? Então, se eu estou lendo zeros, eu posso continuar aqui no Q1. Vai continuar sendo verdade que ele representa a leitura desse tipo de cadeia. Se eu estou no Q1, não importa, eu não preciso ler zeros para chegar no Q2, tá? Então, o Q2 está indicando que eu li cadeias do tipo 0 elevado a x, 1 elevado a x, só que esse x aqui pode ser vazio. Quer dizer, eu tenho que ser capaz de, a partir do estado inicial, chegar no Q2, mesmo se eu estiver lendo só uns, né? Eu comecei a ler aqui só uns, certo? Então, eu vou indicar vou aproveitar aqui que o autômato finito não determinístico permite essa rotulação com epsilon, e vou deixar um epsilon aqui como rótulo, tá? Poderia colocar um ali? Se eu coloco um aqui, vejam bem o que vai acontecer. Então, olha, até agora isso continua sendo verdade, né? Tudo que está, se eu estou no Q1 é porque eu li algo do tipo 0 elevado a x. Se eu estou no Q2 é porque eu li algo do tipo 0 elevado a x e 1 elevado a x. Isso é verdade, certo?
Mas se eu deixar o meu autômato desse jeito, eu não vou permitir que ele só leia zeros, que ele só aceite, que ele aceite uma cadeia que só contenha zeros, né? Porque se eu deixar ele desse jeito, a única forma de sair do estado Q1 é lendo 1, né? Então eu tô aproveitando o não determinismo para falar, olha, eu posso não ter lido nenhum, não sou obrigado a ler 1 para chegar no Q2, né? E por fim, se eu tô no Q2, para ir pro Q3, agora sim, como eu sou obrigada a ler pelo menos um zero, né? Eu vou rotular essa transição aqui com zero, porque o meu autômato pode estar no Q1, e aí eu não li nada ainda e vou pro Q2, eu escolhi seguir pela essa transição Epsilon, né? Então até agora eu não li nada. Se eu tivesse colocado uma rotulação Epsilon aqui de novo, eu permitiria sair do Q1 e já chegar no Q3, lendo vazio, né? Lendo a cadeia vazia, e eu iria deveria aceitar a cadeia vazia. Mas essa linguagem não contém a cadeia vazia, então eu não posso deixar esse Epsilon ali, não. Para isso aqui ficar correto, eu vou colocar o zero ali, tá? E aí aqui no Q3, eu só posso aceitar coisas que sejam da forma 010, né? Eu não posso colocar uma transição com 1 aqui, por exemplo, que o negócio sairia fora do formato que eu tô querendo, tá? Então assim fica um autômato. A gente poderia ter feito um autômato com mais estados, não tem problema, mas esse aqui ficou bem compacto e tá bem claro aqui que eu posso ler vários zeros seguidos de vários uns, sou obrigada a ler pelo menos um zero para chegar no final, onde eu posso continuar lendo zero, certo? Bom, eu trouxe aqui um outro exercício aí de autômatos não determinísticos para a gente fazer. Esse aqui também ele é bem legal para a gente entender como a representação pelo não determinismo ele permite uma representação bem mais simples do que o autômatos determinísticos, tá? Então eu gostaria de reconhecer cadeias de A e B em que ao menos uma das últimas quatro posições da cadeia é um B, né? Então, eu posso ler qualquer coisa, contanto que lá nas quatro últimas posições, alguma delas, né, seja um B, certo? E se a gente for tentar fazer isso aqui com autômato determinístico, então pode ter certeza que a gente ia ter que lembrar qual a cara dessas últimas quatro, né? Porque se eu li qualquer coisa, e eventualmente aí eu li um A, A, B, A, certo? Então aqui, uma das últimas quatro é um B, certo? Mas aí se eu continuo lendo coisas, então eu li mais um A. Agora, uma das últimas quatro ainda tem um B, mas três dessas quatro últimas aqui fazem parte da anterior, né? Do final da anterior. Então a gente iria precisar lembrar de todas as combinações de quatro cadeias aí com As e Bs, para saber, olha, agora eu tinha essa daqui no final, né? Então essas eram as minhas últimas quatro. E aí quando eu leio um A, então agora as minhas últimas quatro viraram essa, certo? E com o não determinismo isso pode ficar bem mais fácil para a gente, tá? Então, se você não conseguiu fazer esse exercício, tenta verificar se você consegue fazer. Olha, será que ao menos, se eu trocar isso daqui, facilitar isso daqui, colocar ao menos uma das. A última. Será que a última, se eu trocar isso daqui para um, né? Eu consigo reconhecer essa linguagem? Então vamos assumir que a gente tem aqui um 1, certo? Eu quero reconhecer todas as cadeias em que a última posição da palavra é um B, certo? Com não determinismo, então, quer dizer, eu posso aceitar aqui B, A, A, B, e a última é o B, certo? Então, isso não me impede de ter B antes, de ter letras B antes. Um autômato não determinístico que reconhece isso daí seria, olha, eu estou aqui no meu estado inicial, onde eu posso ler A e B à vontade, e eu posso adivinhar que eu estou lendo a última letra, e ela precisa ser um B nesse caso aqui. E aí sim eu passo para o estado final, né? Então esse é um autômato não determinístico, né? Tem aqui
duas transições com B saindo do mesmo estado, enfim. E ele reconhece essa linguagem aí. Ao menos uma das... A última posição, né, é um B. É, e isso fica bem facilitado com o não determinismo. E agora, se a gente trocar isso aqui para duas, eu quero saber se ao menos uma das duas últimas é um B, né? Então, eu gostaria de aceitar coisas do tipo qualquer coisa B qualquer coisa ou qualquer coisa seguida de B, certo? Então, isso aqui é justamente o que a gente acabou de fazer aqui, né? Essa cadeia alfa, qualquer coisa seguida de um B, está sendo aceita por esse autômato aqui, certo? Então, a gente poderia, por exemplo, eu consigo aceitar essa daqui, alfa B, né? Então, eu estou lendo qualquer coisa. Então, pode ler A ou B à vontade. Aí, eu vou ler um único B. E também não importa o que vem depois, porque o penúltimo é o B, certo? Então, essa cadeia. Cadeias desse tipo, né? Alfa seguido de B, seguido de uma última letra, estão sendo aceitas aqui, certo? E aí a gente pode usar o não determinismo para criar um novo estado inicial que decide, olha, eu estou lendo agora algo que é a última letra um B, ou então eu vou ler algo, deixa eu melhorar isso aqui, eu vou ler algo que a penúltima letra é um B, né? Você que escolhe, certo? Isso é uma estratégia válida, isso aqui é um autômato não determinístico que aceita essa cadeia. Mas aí a gente vê que se eu trocar isso, se eu voltar isso daqui para 4, 5, 6, 7, essa coisa aqui vai começar a aumentar, né? Então é uma estratégia que funciona, mas ela vai começar a aumentar rapidamente, tá? Vou manter um 2 aqui. Bom, mas uma coisa que a gente pode perceber é que esse pedaço aqui, esse trecho, ele é bem parecido com esse, né? Na verdade, é o mesmo, né? A única diferença é que esse aqui não é um estado final ainda. Será que a gente ainda assim não consegue juntar isso, já que elas são idênticas? Será que eu não poderia ser uma parte só? Será que eu não poderia transformar isso aqui num estado final? E aí não precisaria ter todo aquele ramo lá em cima? Né? Qual é a linguagem que isso aqui está aceitando? Será que eu consigo fazer isso? Então, aí também fica como dica para vocês tentarem chegar numa resposta para o original aqui, que é 4, tá?